so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Vocês não me digam que a gente no jantar de coelho, na festa de coelho vai comer coelho. É isso? O que é então para comer? Diz-me, explica aí, o que é que sabe? Coelho, batata frita, galinha. Sim, senhor. Falta comida para aí. O preço é a miséria. Mais nada. É aqui, ó. Olha, porta. Sabe o que é que eu te posso dizer? É mandar um abraço para o Alberto e para todo o pessoal da Teixeira que me conhece. E, pá, e a gente também faz o seu mortinho aqui. Sim, senhor. Há sempre as festas da Teixeira que a gente faz sempre. São vocês cozinham o coelho, não é? E depois o coelho é frito, é feito à nossa moda lá. É isso? Sim, senhor. E agora vocês estão a tirar para meter mais material aqui a fritar. São disparates. A gente vai provar isso, Como é que é esse coelho é temperado? Isso é segredo ou pode dizer a gente? Ah, oh, isso é... dois dentes de alho. Vinho branco. Meio litro de vinho branco. Meio litro? Meio litro de vinho branco. Meia garrafa de cerveja. E mais algumas coisas. Não? Tem muita gente que sabe que está com as vinhas de alho. Sim. E depois a gente se sobre tudo é mal. Fomos fazer de uma maneira, outra da outra. Sim, senhor. Então o segredo não é para se dizer, Espera aí, olha para isto, olha. Aí, ó. A gente vai provar isso. Vamos provar agora aqui o coelho, então. Está muito bom. O que é que te aconteceu? Eu vou falar
que estes dois senhores agora aqui que estão aqui numa discussão, se eu digo uma coisa então, vocês já se conhecem há muito tempo ou não? Há 3 dias. Há 3 dias? É, ué. 12 anos. E vocês moram, vocês não moram muito longe? É perto da freguesia, Pontunhas, Vila Nova, não muito longe. Mas aqui é longe. Diz-me as suas famílias de lá, que é para as pessoas saberem o que é que a gente está a falar. Ninguém conhece a minha família? Não, deve ter um apelido de família, de certeza. Ah, é os metades. Os metades? E tu, não, diz-me. Olha, eu sou o meu pai, o meu avô era o 21, ao lado da minha mãe eram os garoupas, a tia Maneca, ali da Rua da Ponta Água. Vocês, isso é a primeira vez que vocês vêm aqui? Não. Por acaso eu sou desse grupo, dessa festa. Sim. Há 2 anos eu fui mordomo dessa festa. O ano passado foi o Emanuel Branco. E o Márcio e o Carlos Fumo. Começando o ano passado no mulher mordomo. Essa festa começou com 3 coelhos. Com 3 coelhos, é verdade. E ainda estou muito dentro do assunto. Quem sabe explicar bem isso é o José Luís. Vai falar que José Luís. Ele começou com isso. Mais um amigo que ia para lá para o El. Trabalhava na casa do El, na corda. Fizeram essa brincadeira e a gente estamos a tentar manter essa. Fazer com que seja tradição. Isto na Teixeira sai de 2 anos. A partir de 2 anos já é tradição. E não precisa pagar licenças no voo. Não precisa pagar licenças. A gente faz o que pode aqui para trazer pessoal amigo. Não me digas se não gostas de coelho. Gosto. Não, é porque. Pode acontecer. Pode acontecer. Coelho e cerveja não é como fazer mulher. São alegria, a gente gosta de trazer as pessoas, todos os anos vem sempre gente diferente e é outra maneira de fazer novas amizades. Mas isto é um evento fechado, não? Isto é só para amigos e... Só para confederados. E só para confederados. São pessoas confederadas. Sim, senhor. Então, ó Vítor, eu nunca pensei dizer isso. Tu és um gajo importante, então. Não sou. Tu és um gajo importante. Um gajo da Vila Nova importante, que foi confederado. Não, mas quando vais vestir o fato e gravar. Olha. Sou muito sujo. Não digas nada que faça mal. Não. Sou muito sujo. Eu nunca me senti uma pessoa importante. Isso aí. Mas a gente está aqui na brincadeira. A humildade é muito importante. Ei, briga no dia, está tudo de boa. Mais nada. Eu sou muito sincero. Quem não gosta, uma pessoa gosta. Quem não gosta. Mais nada. Não há nada. Olha, vocês que aproveitam, mandam um abraço para as vossas famílias aqui. Eu vou mandar um abraço ali para a nossa Terceira, para a nossa Vila Nova, para a minha família toda lá na Vila Nova. Para a minha família, amigos e... Eu acho que devias falar ali com o fundador. A gente vai falar. Vou fumar mais ou menos um mês, não? Ó, José Luís, diz-me uma coisa, a gente está aqui então entre um grupo de amigos, não é? E a festa, o nome que vocês chamam isto é a festa de coelho. A gente começamos essa festa, eu e o tio João Malinha, o Uif, o Elite, o Vítor, e agora tem mais o Branco. E está sempre a crescer. Está sempre a crescer. Isto aqui a dias, isto ainda vai ser o festival de coelho. Logo que a gente não passar fome e estiver todos juntos e ser o espetáculo. Olha, Luís, diz-me de onde é que tu és e as tuas famílias para as pessoas saberem o que é que a gente está a falar. Tu és um capinha que andou lá na nossa ilha durante muitos anos, a capiar touros também. As pessoas vão te conhecer, quase certeza. Estavas a dizer que estavas mais velhinho, mais pequenino? Não. Eu estou mais velhinho, mais pequenino. A verdade é que nunca fui capinha.
Mas gostavas de dar os teus passos? Gostava de dar os meus passos. Trabalhei muitos anos para a Casa Agrícola de Jovino Fernandes. Tenho orgulho de sair daquela casa. Cheguei aqui e já se tornou diferente. Já tive. Nunca trabalhei para ganadeiro nenhum aqui, mas os ganadeiros sempre me apoiaram. Eu gostei de chamar todos. Sempre gostei. Mesmo em casa do Albino gostava. Mas nunca me considerei capim. Capinha é uma palavra muito grande. Exatamente. Isso só significa que dás valor à arte, que é uma coisa muito importante. A gente dá valor a uma arte e dá valor e significado, isso é muito importante. Mas tu és capinha, digo-te já aqui, já vi, e és capinha. E tens um filho agora que também... Já uns anos para cá, que anda também a chamar. Yeah, o meu filho para cá se chama Teus Natejeiro. Esteve aqui o ano passado. Tenho orgulho dele. Mas não me considero capinho. Nunca me considerei capinho. Ó José Luís, com a idade do teu filho, se vocês estivessem os dois lado a lado com a mesma idade, o que é que tu fazias? O que é que tu dizes? Não é só para o meu filho, e manda então um recado para todos. Eu andei com todos. Eu andei com touros verdadeiros. Exatamente. Eu andei com touros que ainda hoje se fala neles, não? Eles ainda não tinham nascido. E tu já... Eu já andava com touros. Qual foi o touro desses touros todos que passaram aí que meteu... Não é que metesse medo, mas que metesse mais respeito? Teve um touro que marcou talvez uma época. Época 80, princípios de 90, 283. Era um touro. Eles até diziam na brincadeira, mesmo na altura. 284 ainda cheguei uma vez a brincar com o Pico da Uso. Mas o 283, eu desenhei que quando ele saía, os capinhas vão comer um assado. Dava fome aos capinhas. Dava fome aos capinhas. Exatamente. É, para mim foi o bicho que me marcou mais. Não quer dizer que há melhores capinhas ou que há menos capinhas. É diferente. Que é diferente. Diferente. Hoje eles procuram mais. Como é que é dizer? Ainda gosto de ofender nem ganadeiros, nem. Tu tens a tua opinião, mas as outras pessoas têm a sua. Eles hoje procuram um touro ao meio do caminho. A gente antigamente tinha que respeitar o touro que ia às paredes. Estou a perceber. A gente tinha a nossa chance de andar de roda com ele, mas quando os pastores disserem está bom, ele agora tem que ir ali. Se não, a corda passava ao contrário. Eu andei lá com o pastor. O Chico Luís Pastor, o António Henrique, Novo. Eu andei lá com pastores que mexiam, não? Mexiam, já. E quando eles falavam, a gente tinha os nossos linguagens na corda. Eles diziam assim. Aí eu cheguei. Por isso, o Chico Luís Pastor foi os melhores homens que eu andei à corda. E ele... Quando o touro arrancava mais um bocadinho, eu era mais novo, eu tinha 51 anos, quando ele deixou de andar a corda. E quando ele pegava a corda, eu tinha a preocupação de vir para trás dele, porque eu chegava primeiro à corda. E ele dizia, rapaz, deixa estar. Ele é que dizia, bem. E eu dizia, não, que eu não gosto. E assim é que se aprende? Não é aprender, é o respeito. Respeito. Se não tiveres respeito para aqueles que sabem. E também andei à corda aqui muito, só aqui no Canadá, e era uma coisa que eu fazia sempre. Chegava à minha coisa, eu pegava na corda e dava a corda ao homem da frente. O que a gente sempre aprendi com homens mais velhos, eu andei com obra, andei com Geroce, andei com muitos homens, andei com Jorge Barata. Eu chegava, era mais novo, chegava à corda, mas eles não precisavam dizer nada. Eu vinha para trás dele. Vinhas logo para a tua. Porque hoje não vejo. Eu acho que não há falta de respeito de muita coisa. Ah, mas isso vai da a liberdade que se adquiriu. As pessoas tentam sempre puxar mais um bocadinho, Às vezes, por acaso, há 2 anos eu fiz uma entrevista e fizeram-me as mesmas perguntas. Eu acho que não ofendi ninguém. Eu acho que há falta de respeito para os ganadeiros. Há falta de respeito para os capinhas. Não é quem anda à frente do touro. Sim.
Eu disse-te há pouco tempo que ainda sou capinha. Quem anda, há quem anda à frente do touro e quem é capinha. Isso é outra coisa. É duas coisas muito. Vou-te fazer mais uma pergunta aqui. É duas coisas muito. Vou fazer mais uma pergunta aqui. Mas ainda estou a ofender ninguém. Não, estás a ofender ninguém. Não estás a ofender ninguém. Ah, porque chamar touros é uma coisa. E ser capinha é outra. Essa capinha é outra. Diz-me uma coisa. Dos capinhas todos que tu viste durante estes anos todos na tua vida, qual é para ti aquele que tens, enche o teu, a tua critério? Vivo ou morto? É, vivo ou morto? Tu viste. O capinha, somos da mesma idade e está numa revista também. E começámos a brincar com todos no mesmo tempo. O Matheus que morreu em São Mateus. Okay. O Matheus Gomes. Eu nem conheci. Não é que te? Não, nem conheci. Para mim, foi dos capinhos. Foi-se visto? Oh, já, não, nunca passou. E a seguir teve dois, já falei muitos nomes, foi o Norberto Rocha e o Desouto. Exatamente. Aquele era homens que entravam para todos. Não queria saber. Não queria saber, mão para a cabeça. Acho que podia. Mas o Matheus não era assim. Não era, era mais refinado. O Matheus era aquela pessoa que quando entrava. A gente tivemos lá um touro, que é uma lenda, ainda hoje é uma lenda, 314, que aquele homem tocava na cabeça aquele touro. Aquele touro era só tocar uma vez. Acabou. Aquele touro, mais ninguém mexia naquele touro, ninguém chamava aquele touro. Eu nunca vi o que é que aquele homem fazia aquele touro, mas isso na fome. Fazia uma vez de eu não sei, eu ainda não estou para saber. Eu criava, eu andava com eles. Estou no moato mesmo. E tu sabes que quero. Eu não sei o que é que aquele homem fazia aquele touro. Claro não, é? Assim, quando uma tangia e tocava na cabeça de 314, mas ninguém brincava com ele. Exatamente. Isso é uma coisa que eles explicavam? Não, não. Ah, não. Por isso é que eu disse. Eu ficava mal criado, tu ficava mal. Ah, pá, não sei o que é. O touro estava-se todo. Ah, nunca vi uma coisa daquela. Ou seja, é uma coisa que me impressionou mais. Foi uma tens 314. Uma vez, e nunca mais me esqueço. Aí sim. Em 2000 e... Não, em 1990, o 314 foi a posto só. E o senhor ofereceu a corda ao Jalbim, ofereceu tudo. E ele disse: Já Luís, tu hoje tens. Eu vou-te oferecer também dois guarda-sol. E tu vais chamar o 314. E ele disse: esse teu não gosta de guarda-sol. E eu abri o guarda-sol ao tal tanto. A primeira vez que ele passou por mim, arrancou-me guarda-sol. Eu sabia que ele não gostava de guarda-sol. O Matheus chegou lá, tocou na cabeça. Chamaram mais de 314. Nunca mais ninguém chamou. É pá, mas é assim. É o que a gente tem, as recordações. É, olha, esses amigos, é tudo homens que andam andarem com todos. Ou são... O nome da festa é Festa de Coelho, mas isto devia ser Tertúlia Tauromáquia do Canadá. Não, isso é uma brincadeira que a gente já começámos há uns anos, começámos numa ganaderia, depois aconteceu... Pode ser o nome, não tem problema. Teve uns 3 anos parados, depois veio a pandemia, teve mais dor, depois começámos isso na brincadeira, ora, estamos aqui. É todos os anos que estamos aqui. Exatamente. E estás convidado todas as vezes que quiseres vir. Não é preciso convite. Eu gosto. Já sei. Estas festas assim é que eu gosto. Isso é só uma coisa. Por acaso este ano temos pouca, porque apanhou muitas festas. Yeah, este ano, tem muita festa. Hoje tem muita festa. Tem Casa da Madeira, Casa Açores, Graciosa, Mississauga. Mississauga, isso é que fui convidado para as festas todas. E é disso. E fui convidado para as festas todas e estou aqui. Yeah. Quem gosta do povo e é. E a gente falta muita gente hoje aqui. Né? Sim. Por isso é que a gente temos. O ano passado tivemos 2 mesas aqui e desse tamanho. Mas depois a gente. Eles sabem que é quase sempre na segunda semana desse mês. Sim. Porque a gente segunda semana de novembro, vocês fazem. É quase sempre. Já teve um tempo que era na primeira semana. Agora passou à segunda. Ah, pá, a gente somos 3 amigos, começámos nisso, agora somos 5. Amigos é todos. Agora é que assim. Estamos bem. É que só estamos bem. A gente andou de roda e eu perguntei qual era as tuas famílias e onde é que tu eras. Tu és de Posto Sonte? Eu sou de Posto Sonte, sou filho de Luís Jaião. Sou pai de Diogo.
vocês conhecem. Ah, olha, E é isso. Queres mandar um abraço para o teu filho e para a tua família? Ah, para o meu filho e para a minha neta, principalmente para a minha neta. Fez 4 meses. 4 meses? Por isso então, parabéns. Thank you. Ok. Muito obrigado, José Luís. Okay? Ok? Obrigado. Okay. Não. Diz, então esta festa de coelho é feita. Sim, sim, que começamos esta festa de coelho. Três pessoas, é o Arcão, o José Luís, o Geos e o João Marinho. Quem começou esta festa? Isto é uma festa de amigos. Uma festa de amigos. Começou com 4 pessoas. Sim, senhor. Ora, foi este senhor que está aqui. E depois não, disso. Isso aí. É aquele senhor que está ali. Luz. Este senhor que está aqui e o Gé Luz, que a gente já falou com ele. Já estive a falar com o Gé Luz. Está ali a abrir. Mas o homem que apanhou os coelhos, ainda estou enganado, foi o Sugel. E este homem está aqui, é que são os. É que são os. Eles fizeram esta festa com 2 coelhos. E agora. É, mas eu também quando é para comer tu estás sempre. Ei, é bom. Não, ainda filma. Vês-me a comer? Ainda filma essas coisas. Eu ouvi dizer que o Sergio e agora ia fazer uma nova profession e iam ter uma profissão nova que ia ser cantor agora. Canta aí uma coisinha para a gente. Não tem música? Tem box, não. Olha, tem. Ok. Então a gente vai fazer assim. Yeah. Um toca na lata, outra subiu e um bate na mesa. E o Sergio canta. Vamos ver agora, vai. É, os tamanhos mesmos. Não foste muito na. É, ó. Doutor de meia cello. Oh, ok. Sempre cantando. Olha os direitos do ator. Isto aqui é a mesa VIP. VIP? É uma mesa. A mesa. Vê se vejo um Miguel. É só da festa. Miguel. Só tenho um Miguel. Isto aqui é só, mas já começaram esta festa. Estes 4 homens estão aqui. Falta um aqui, é só. Estou a festa com o José Luís. O senhor Jorge está lá em pé. E o João Maranhão. Ah, eu não estava. No outro ano. No ano a seguir. Está bom? Não, mas já. Não estou com a gente na mão. Esse coelho está bom ou não? Está bom, mas ele não está a correr. Não está a mexer? Está a correr atrás do coelho, mas não está. Não, este está com um espetáculo. É uma roubada. É um Miguel, só tem um Miguel aí. Assim, para esta queijo é Miguel. Ah, então vocês troquem. Vais no quarto para baixo mais ali, tem para dentro do quarto. Assim, para esta tinha lá a casa da Rica. Onde é que eu sou? Não, quem faz a entrevista sou eu. Eu só digo uma coisa, sou costuma vir então aqui a esta festa? Já é o segundo ano, boa noite. É o segundo ano que venho a esta festa, com muito gosto, porque cá estou novamente. Sim, senhor. O senhor, como é que o senhor se chama? Diga-me só. Aniceto Branco, natural do Porto Martins, de Direito Cheio. Então o senhor ainda é relacionado com o Branco, que a gente chama o Branco, não é? É de famílias, ou não? O Branco é o meu irmão mais moço, sempre 5 rapazes e uma rapariga. Oh, estou a perceber. O senhor, há quantos anos está no Canadá? Estou no Canadá há 34 anos. 34 anos. E onde é que o senhor mora? Qual é a zona que mora? Eu moro aqui em Toronto, na mesma rua, na 81 McRoberts Avenue. Oh, moro na McRoberts, lembra-se? Sim, senhor.
só o seu irmão já disse qual era as suas famílias, ou ainda lhe vou perguntar isso? Eu quero que o senhor me diga e que mande uma mensagem aqui para o pessoal que está a organizar esta festa. Olha, só tenho a agradecer e dizer que estava tudo muito bom, que eu só venho aqui é para comer bem e matar saudades. Sim, senhor. E para a nossa terceira, quer deixar uma mensagem ou não? Olha, para a nossa ilha terceira é só deixar uma mensagem. Como temos perto do Natal, um feliz Natal para todos e um feliz ano novo, porque para o ano em setembro a gente se encontra outra vez. Sim, senhor. Muito obrigado pela entrevista, ok? Muito obrigado. Nada, sem paz ao Brasil.